pessoal, tudo bem? Meu nome é Ana, estou começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, e hoje eu vou fazer uma geladeira pra minha casinha de brinquedos de boneca, né? Eu estou de pijama, não sei porquê. Eu fiquei com preguiça de colocar uma roupa e tomar banho, sabe? Minha mãe tá brigando com o caralho, ela é muito aringueira. Bom, e eu estou aqui com essa caixa de papelão, ó. E também com a minha prima, só que a minha prima foi no banheiro. Já lavei. E eu acho, gente, que eu vou começar cortando isso aqui. É que a minha cachorrinha, sabe, gente? Ela abre as portas do banheiro, abre as portas de todo canto. E meu gato aqui, tá? Sim, vamos lá. Eu vou cortar essa parte e essa parte. Aqui, a cachorra entrou no banheiro pra curiar eu. Ai, que cachorra fofa. Ela entrou no banheiro. A Lara. Ela entrou no banheiro. Ela entrou no banheiro pra ver eu. Não pode, mas era mamãe. Se fosse um homem, a Lara. A gente vai lá atender a Lara e já a gente vem, tá? Bom, gente, eu tô aqui com a Lara, né, que a gente vai atender ela. E a Rayane, minha prima. Sim. Ela é quase minha prima também, você manda a Rayane. Sim, aqui, porque minha mãe é magrinha, sabe? Aqui, ó, a gente tá fazendo, a gente trancou a Maisena, tá, gente, ali, porque ela tava fazendo muita baguncinha aqui. Olha o que ela fez aqui na caixa, cadê? Aqui. Olha o que ela fez também, ela mordeu. Ela mordeu a caixa, mas nada vai atrapalhar a nossa geladeira. A gente tá cortando isso aqui, ó, Lara, essa parte daqui de cima. E com essa tesoura aqui, mas essa tesoura não presta. Essa tesoura não presta. Tá cega. Não é porque ela tá dura mesmo de cortar. Olha, gente, eu chamo a Rayane e vem as duas. Vai logo, vai. Ai, gente, não vai dar. Eu vou tentar pegar outra tesoura, tá? Vai lá, Vai tentando cortar aí. Ela vai cortar errado. Ô, gente, eu acho melhor a gente vir quando essas duas partes estiver pronta, né? Menina. Pronto, já tá. Peraí, assim, a gente faz assim, ó. Deixa abrir. Não, deixa assim mesmo. Deu pra dar mais gente. Quando não nada. porque quando a gente... Ó, ela tá lá... Com meu irmão, Um aringueiro. Tá vendo a minha tia que tá gritando com ele? Maisena! Deixa eu chamar a Maisena. Ela vai comer tudo. Sim, a gente vai voltar aqui quando estiver pronto. É porque eu gosto. Bom, gente, a gente já cortou essas partes daqui, ó. Essa daqui e a do outro lado. Eita, a do outro lado também. Essa coisa E essa daqui a gente vai usar pra fazer a porta, né? E a gente pegou aqui duas tampas pra fazer, tipo, um negócio assim na abertura da água. Colar assim, ó. Aqui, ó. Colar aqui. Assim, e a gente puxa pra ela abrir. E puxar assim, vai abrir. Aí acho que eu vou colar fazer fita. alguma coisa? Pode. Vai buscar cola? Você cola com cola ou é com a fita de adesivo? Eu acho que eu vou usar fita. Que olhudo! A gente vai cortar, pegar a fita e já a gente volta. Gente, e a tampa pode ser, ó, ó, essa daqui de mesa de plástico. Ele vai estar utilizando essas. Gente, aqui tem uns cílios, olha. Eu acho que é um cílios isso. Não. Cabelo. Cabelo. Não é barba, sei lá. Porque cabelo não é tão pequeno, não. Ó, aqui, gente, como essa caixa é bem grande. Aí na câmera parece pequena, mas aqui é muito grande, olha. Isso aqui vai ser uma geladeira. Ó, a porta aberta. Eita, mãe. Você? Oi? Ela vai morder a gente. Desse tamanho. Né? E a gente tá... Gente, ela ia morder a gente, tá? Ela latiu pra gente. Não sei nem quantos meses ela tem, né? Ainda bebezinha, mas... Olha, querendo morder, olha. Ai! Meu dedo! Uma coisinha dessa querendo morder, a gente tem mais medo que ela. Ai! Olha. Ela que tem
Camila, deixa ela quieta. Bom, gente, eu peguei essa fita aqui. Acho que isso daqui é fita adesiva, que cola de um lado aí cola um negócio também. Aí vamos pegar a tampa aqui. Lara, segura aqui, por favor, a tampa. Não sei se vai prestar, tá, gente? Ó. Aí tá aqui do lado. Presta. É. Mas é aqui desse lado. É do jeito. Não precisa ver. Aqui. Aí a gente faz assim, ó. Gente. Dobra. Oi. Olha, vocês podem. Depois vocês. Bora assistir um filme? É, pode ser. Aí a gente coloca. Eu pensei. Mais de Mas aqui duas. pra colocar. Não, a gente coloca mais de um lado. Não, do outro lado. Gente, a hora é 16 e 5. Ó. Ela tem 2 celulares, né, prima? É, um que tá gravando e outro que eu uso também. É rosa. E o meu irmão, ele fez TikTok, mas ele fica bem assim, ó. Bem assim ele com o celular da minha prima. Cadê? Ah, caiu aqui, gente. Ó. Ah, é pra colar aí, prima. É, de colocar no... Ah, não é gosto de abrir. Olha a Renona. Olha a Ah, Renona. não, você não vai não, vá. Vá. Gente, eu tô achando que você não vai colar, não. Não tome esse. Pega mais pedaços. Não, deixa eu tirar, vai. Pronto. Saúde. Cadê? Ai, colei no meu dedo, que eu não sobrou. Então, vamos lá. Vamos fazer essa lado aqui. Ô, Lara, vira aí a água. Água. Aba. Aba. Acho que aqui tá bom desse lado. Que aba, hein? Ah, Pronto, gente, colou, olha. Sabe que não ia colar. Colou. E lá na casinha dela, é de brinquedo. É. Tá lá em cima, tem que Cadê? subir Aqui é essas outra. escadas. Aqui. Tem E uma aí- geladeira, só que não É. presta. E por isso que ele tá fazendo outra. Olha aqui a casinha dela, olha. Tá vendo? Lá não tá vendo. Ah, não, ele entrou. Mas aqui não pode O subir. negão entrou. Eita, gente, meu gato entrou. Onde ele tá? Gente, não tava gravando, ele tava aqui, olha. Tava aqui, agora nesse murinho, ele foi um pouquinho mais pra lá. Pá, caiu, meu Deus. Sai correndo pra... Bom, gente, agora a gente vai colocar na outra. Coloca aqui na outra. Colou. Tem que colar no Colou. meio também. Arranca essa parte aqui, até aqui. Não, daqui a pouco, peraí. Ah, deixa eu Só até aqui, mas dá pra ver que tá marcado, ó. Que tá muito grande, ó. Tá vendo? Peraí, ó, gente, ele Dá tá pra fazer fazendo essa cara assim. Ai, Sim, vamos lá, pega outro pedaço aqui, deixa eu pegar. Ó, soltou, mas a gente ainda vai colocar. Gente, o cara não tava engano, aí a Lara foi e pausou o vídeo pra gente dar uma bronquinha nele, né? Senão ele não parava. Aqui. Vou colocar assim mesmo. meu Deus, a Maisena derrubou um bocado de ração. Ai, meu Deus. É toda essa peca ela. Ela derruba tudo, quase que derrubava água, enfiou pra trás ainda dentro da água. E saiu correndo e derrubou a ração. Ai, gente, vamos dar. Vou colocar a fita aqui assim, ó. O negócio tá aqui. Vamos tentar colar, né? Mas a Rayane, atualmente minha madrinha tá pedindo um saco de Aqui lenha. como tá. Pega. Olha como tá. Ficou meio trouxa, fica. Eu vou descer mais um. Então, Gente, tá famosa geladeira, mas a gente conseguiu, ó. Tá com cara de geladeira já. Então, vamos colocar aqui a câmera de novo. quer que eu vá buscar essa comidinha lá em cima da casinha? É squish, tá, gente? Não Mas precisa não. não, depois a gente coloca lá, depois a gente mostra pro pessoal. Ó, tá vendo que o carne já tá ligando? Ó, Olha, Depois. gente, como tá ficando. Será que a gente pinta? Não, isso vai ser outro vídeo pintando a geladeira. Bora? Deixa aí o like. muito like pra a gente fazer
pintando a caixa do papelão. A caixa não, né? A geladeira do papelão. Então se inscreve no canal e ativa o sininho. Aqui, ó. E escreve seu nome que a gente vai dar um abraço. Vai mandar um abraço, Ai, um beijo. Tento colocar aqui. Amanhã, dá pra sair no YouTube. Eu sou youtuber, querido. Tá ganhando o que com isso? Nada. A gente tá criando. Cadê os YouTube? YouTube ganha dinheiro. Cadê o dinheiro que não tá ganhando? Você vai ver, querido. Desculpa, gente. Eu bati. Eu sou youtuber, querido. Olha aquele onde ele já tá indo. Vamos mesmo. Vamos lá, tá continuar. E acho que é só isso na geladeira, né? Ou será que a gente pinta nesse vídeo? Não. Outro vídeo. Então, gente, deixa o like, bate seu nome, que a gente vai mandar um abraço e um beijo, e se inscreve no canal e deixa o like. E me siga lá no meu TikTok das meninas lá, tá? Fale o nome. É tudo junto, tá, gente? Vai. Calma, deixa eu colocar. É assim, ó. TikTok das melhores amigas, gente, tudo junto. Só que amigas é AMGS, tá? AMGS, porque não deu pra colocar tudo. Então é TikTok, tudo junto, tá, gente? Nada, nem um ponto, nem nada. Tudo junto. TikTok das melhores amigas. Amigas no final é AMGS, porque não deu pra colocar amigas, né? O nome todo. Aí, Mas aqui tá faltando uma integrante, a Kathleen. é a Kathleen. Porque não deu pra fazer, que ela não podeu. É a gente aqui. Aí, mas tem E a a foto de nós Kathleen? 4. É. Eu, a Rayane, minha irmã e a É. Kathleen. Então, deixa muito like pro Mamãe tá próximo. batendo na cachorra. É que ela tá assistindo a cachorra pra ela. Não. E ela Tá ficou no batendo. sofá, gente. Vergonha. Foi não no sofá? Foi não. O Carlos disse? Foi não, mentiroso ele. Então, não. Próximo vídeo ele vai pintar a caixa de papelão. A caixa não, né? Eu sempre falo caixa. A geladeira de papelão. E vamos mobiliar a... Caixa. mas mobiliar também vai ser mais próximos Ô, vídeos. minha gente. Então, depois que a gente fazer esse vídeo e postar, aí a gente vai fazer logo o vídeo da pintando caixa. a geladeira de papelão. Mas é a caixa. Então deixa muito like, como eu já falei, né? E, bom, gente, esse foi o vídeo. Deixa o like. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da E bate notificação seu pra você nome não pra gente perder. dar um beijo. Você sempre falou Gente, isso. E bote onde Gente, o nome gente, da eu sua faço- cidade. Da sua cidade. Eu faço algumas... sem nem desenhar, porque eu vou fazer 9 anos desse tamanho. Não sabe não, deixa eu ver. Ela não sabe desenhar direito. E ela vai me ensinar a desenhar, né? E estamos em quarentena, né, gente? E a gente vai fazer uma geladeira. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação pra você não perder nenhum vídeo meu. Então, beijos. Até o próximo vídeo. Tchau!